Impeachment, mentirada. Não vira o Collor ali, ó. Depois de impeachment e tal, senador roubando um monte. Vocês querem impeachment? Quem pede impeachment é um baita sem vergonha. Entendeu? O negócio é o exército tomar o poder urgente. Antes, cara, que nos transforme em escravos. Quem pede impeachment é um baita sem vergonha. Aqui o Augusto que vos fala. Um ex-combatente do Exército Brasileiro, mas ainda na ativa. Servindo a 5ª RMDE, 5ª Região Militar, 5ª Divisão do Exército, no 5º Batalhão de Engenharia de Combate, na 1ª Companhia de Engenharia de Combate Blindada, no 3º Pelotão de Guerra, no 3º GE. Correto? Lá vai uma canção que eu recordo até hoje, faz 20 anos. Se for mister partir um dia para a guerra, para defender o brasileiro solo amado, marchará na vanguarda, nossa tropa gualharda, cujo peito inflamado, forte surro se encerra, será possante a grã muralha que oporemos ao invasor que ameaçar nossas fronteiras, e serão bem mais fortes as pujantes coortes das legiões brasileiras. No calor da contenda, onde se jogue o Brasil a sorte, e a vitória palmo se empreenda, não teme nunca o engenheiro a rude morte. Nossos bravos soldados serão desassombrados para a conquista audaz da glória e da paz que o triunfo traz. Mas se for necessário trabalhar sobre a metralha, no campos imensos, lá no campo da peleja, nem por isso merece sentir o pavor que a morte espalha. Quem forte seja, no que deseja, no serviço maior, destruições mais importantes são confiados à nossa grande energia, e que também medem emoções vibrantes, e que porfia a nobre engenharia. Saibam todos que a engenharia de combate de guerra do Brasil está forte e firme para acabar com os comunistas que estão roubando tudo e que querem nos escravizar. Esse é o meu recado de hoje. Uau! Esperando a ordem, senhor general. Amansa petista. Correct. Imagens agora do Batalhão do Exército, movimentação gigantesca, entendeu? Tá no escuro, não tenho imagem térmica, nada, mas o movimento é grande. Militares, artigo 142, urgente, antes que nos tornemos escravos. Boa tarde, pessoal. BR-470. Parado. Zero por hora. 5h29 da tarde. Né? Dinheiro pra duplicar não tem. Só tem para ditaduras bolivarianas. Seu otário! Tarde de trabalhos incessantes na frente do batalhão, entregue uma porrada de panfletos sobre a intervenção militar, né? Tá aqui, ó, entreguei uma porrada, entreguei uns dois desses, três desses, entendeu? Então, com muito orgulho eu digo que valeu a pena o suador. Brasil acima de tudo, em prol do povo que trabalha e paga os impostos. Uau! Uhul!